Vamos lá, pessoal. Meu nome é Mulogi, feiticeiro de Kimbana Maleia. A minha postura dentro da Kimbana Maleia é bem diferente. Eu procuro não me ater a acusações, ou injúrias ou difamação. Porque existe sim algo muito profundo na Kimbanda Marei. Se cultua Lúcifer, se cultua Lúcifer sim. Mesmo sabendo que Lux Ferre é apenas um título, mas existe uma energia muito forte que vem através desta nomenclatura dentro da Kimbanda Marei. Se mata? Sim. A pessoa tem força para matar. Ela tem sim força para matar espiritualmente, para aleijar, para destruir o inimigo. Mas cabe à pessoa saber o peso de sua própria mão. Porque a partir do momento que você está dentro da Kimbanda Maleia, você pode sim aflorar a mão pesada que já existia dentro de você. A Kimbanda Maleia pode sim, que eu sempre falei que não enriquece, mas enriquece, mas também empobrece. Por que empobrece? Porque o Exu é dúbio, o demônio é dúbio. A dubiedade faz com que você seja frágil e cometa seus próprios erros, porque não há nenhum ser humano que não cometa um erro. Só que dentro da Kimbanda Maleia, o seu erro custa caro. Será que me fez compreender? Lúcifer entrou na Kimbanda. Não foi o homem que colocou a influência portuguesa, a influência de cultos europeus dentro do culto africano, no nascimento da Kimbanda no Brasil. A realidade é que o Espírito esteve presente. Ele ditou a regra. Será assim feito esta forma de assentamento, que vai ser a fusão, tornando um espírito único. Será que me fez entender? Portanto, Kimbanda Maleia cultua sim o demônio, mas de uma forma diferente do que outras pessoas costumam pensar que cultuam. Porque há muita gente que diz que é da Kimbanda Maleia e não sabe nada. Para dizer a realidade, muita gente diz que cultua a Kimbanda, mas não sabe o que está cultuando. Você só sabe aquilo que você cultua quando você sente dentro da tua alma. Quando você está dentro. Sim, é para temer aquele que realmente tem conhecimento, pressentimento. Porque dentro da Kimbanda Maleia, você mata o inimigo, mas você também morre. Ha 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 ha.